Norris bem mais rápido do que a concorrência e Sérgio Pérez andando próximo de Verstappen. Vamos falar sobre dados do Grande Prêmio agora. Camisetas excepcionais você encontra na Paddock BR, cupom Ressaca F1, Ressaca Motor ou até mesmo só Ressaca para desconto e frete grátis, 100% algodão, não encolhe, todas as equipes e pilotos, entra aí na descrição. Tem também jogos e gift cards lá na Instant Gaming, então não perca também, entre que tá tendo muita promoção. Olá amigo do Ressaca Motor, seja bem-vindo a mais um vídeo, eu sou Matheus Pucci, já tivemos um vídeo hoje de impressões iniciais do Grande Prêmio, se você não assistiu, veja. E agora vamos para os dados, esse vídeo aqui tem gente que gosta, tem gente que não gosta, eu particularmente gosto de ver os dados e quero começar com informações da Pirelli, que eu acho que são informações bem legais para a gente estar conversando aqui. Esse é o gráfico de estratégia de cada um, qual pneu utilizou, você vê pela linha riscadinha que tem ali no Russell, por exemplo, que é um pneu usado, e foi o único, na verdade, a ter usado um pneu efetivamente usado na corrida, fica essa curiosidade. Mas você vê estratégias diferentes, Hülkenberg, Albon parando bem cedo, assim como Tsunoda também, Bottas parando bem cedo, e você tem gente fazendo stints longos, como Gasly, Alonso, Piastri, um pessoal que fez um stint diferente, estratégias diferentes, e teve gente fazendo uma parada, gente fazendo duas paradas, então tivemos de tudo um pouco, apesar que os primeiros colocados ficaram com uma parada apenas, o que possivelmente foi a melhor decisão mesmo. Aqui tem alguns outros dados, como por exemplo, o stint mais longo de cada pneu. Nico Hülkenberg deu 57 voltas com o pneu duro, Piastri deu 33 voltas com o médio e Hamilton deu 24 voltas com o macio. A volta mais rápida de pneus duros foi do Lando Norris, 1:13.8, que foi na última volta, a volta mais rápida. A volta mais rápida de pneus médios foi do Albon, 1:14.4. E a volta mais rápida de pneus macios foi do Hamilton, 1:13.8, ficando um pouquinho só atrás da melhor volta do Lando Norris. Então são estatísticas interessantes, curiosas, acredito que vale a pena a gente ver como teve possibilidade de estender o stint, principalmente com pneus macios. O Hamilton fez um stint bem longo com o macio e tendo um ritmo legal, no geral, não teve um desgaste ou uma degradação tão grande assim. O gráfico de top speed da corrida de Zandvoort também é interessante. Você vê que Magnussen e Albon estão entre os melhores, assim como Hamilton e Tsunoda. Hamilton reclamou de velocidade de reta, mas ele alcançou uma das maiores da corrida. Possivelmente, quando abre o DRS, ele tem um ganho maior do que o normal. Às vezes o carro sem o DRS da Mercedes não está conseguindo performar tão bem. Mas de qualquer forma, o Hamilton ficou entre os top em velocidade máxima e você vê que o Verstappen foi o pior porque ele fez uma corrida solitária. A corrida do Verstappen se resumiu a ficar sozinho na pista e somente naquele início de corrida ali, quando teve uma batalha com o Norris, é que aconteceu alguma coisa na corrida dele. Então, de resto, o Verstappen ficou sozinho, o que justifica essa velocidade máxima baixa. Assim como o Joe também andou muito mal o final de semana inteiro, falei sobre isso também rapidamente no vídeo passado, e o Joe, que ficou andando em último ali toda a corrida, também com uma velocidade bem baixa. O Norris também andou sozinho, 330, Gasly, você vê que existe um padrão do pessoal com essa estatística mais baixa. Agora eu quero que você preste atenção nesse dado porque ele é de extrema importância. Repare que Alonso e Leclerc foram os pilotos que andaram mais próximos dos seus respectivos companheiros de equipe. Alonso andando muito perto do Stroll, o que é ruim. O Alonso andando perto do Stroll mostra que o Alonso não está conseguindo performar. E não é de hoje. Já tem algumas provas que nós estamos falando sobre isso, que o Alonso e o Stroll têm andado muito próximos em quali, em corrida, e o Alonso fala que não tem confiança no carro, a confiança dele está zero, então isso explicaria o porquê de estar andando próximo ao Stroll. O Alonso sem confiança ainda é mais rápido, só que levemente mais rápido em relação ao piloto canadense. Já a dupla da Ferrari andou muito próxima e Hamilton foi ali quase 2 décimos mais rápido que o George Russell. Já Verstappen também quase 2 décimos mais rápido que Pérez, o que é uma vitória gigantesca para o Sérgio Pérez. Um piloto que vivia tomando 0,5 segundo, 6 décimos, 7 décimos em ritmo de corrida, agora tomou 2 décimos, na verdade um pouco menos que isso, e tendo um acerto bem diferente. O Sérgio Pérez confirmou que a Red Bull colocou acertos distintos nos carros nessa corrida no final de semana para poder compreender o que está funcionando e o que não está. É uma situação parecida com o que a Mercedes viveu em 2022 e 2023, então você vai vendo aí algumas semelhanças do porquê tá caindo
essa performance da Red Bull. Nico Hülkenberg, Valtteri Bottas e Alexander Albon, 3 décimos mais rápidos que os seus companheiros, e você tem o Lando Norris enfiando 4 décimos no Piastri, o que eu considero muito dado o nível do Piastri. O Piastri é um bom piloto, é um prodígio, existe um potencial enorme e esperava um pouco mais dele nessa corrida. Já o Gasly enfiou 0,5 segundo no Ocon, o que tem sido também comum, o Gasly andar mais rápido que o Ocon, e o Daniel Ricciardo foi impressionantemente 8 décimos mais rápido que o Tsunoda. Eu não sei até o momento o que aconteceu com o Tsunoda, porque o Tsunoda largou mais à frente que o Ricciardo, e simplesmente em um determinado momento da corrida, eu acho que depois do primeiro stint, o Tsunoda estava lá atrás. Uma coisa assim absurda, não me recordo dele ter errado ou algo assim, mas eu vou ver com mais calma depois. E o Ricciardo andou muito melhor que o Tsunoda, o que também não tem sido comum na temporada, principalmente uma diferença tão grande como essa de 8 décimos, é algo bem fora do comum. Quero que você preste atenção nesse gráfico, principalmente porque ele representa o segundo stint, a média de tempo do segundo stint. Repare que Norris foi o mais rápido e o Piastri o segundo mais rápido. O Sainz o terceiro mais rápido, andando muito perto do Piastri. E aí você tem o Verstappen tomando 4 décimos do Norris. Olha que diferença brutal e andando perto ali de Leclerc e de Pérez. Isso significa que a Red Bull tá sim com o alerta ligado, o Helmut Marko falou depois da corrida, o alerta tá ligado, porque isso aqui para eles é péssimo, andando junto de Ferrari e tomando 4 décimos do principal rival e ficando também atrás ali da McLaren do Piastri. É um cenário péssimo para a Red Bull, que batalha para manter os seus 2 campeonatos, né? Eu até falei no vídeo passado que o campeonato de construtores está muito em aberto e o de pilotos também está em aberto, se o Norris vencer tudo, inclusive sprint, marcar a volta mais rápida, ele ganha o campeonato por 1 ponto. Isso contando que o Verstappen chega em segundo. Se o Verstappen dá uma vacilada e chega em terceiro ou quarto, aí, meu amigo, o campeonato pega mais fogo ainda. Então, o Lando Norris está com a faca e o queijo na mão, precisa fazer o dever de casa, e a McLaren tem dado uma aula em relação a desenvolvimento desde o ano passado. E aqui eu quero abrir o ponto principal com vocês, que é o ritmo de corrida dos pilotos. Lando Norris foi claramente o mais rápido, enquanto você tem aqui nesse gráfico Hamilton e Russell à frente do Verstappen. A média do Verstappen foi melhor, tá? Ela foi muito perto ali do Hamilton, mas ela foi melhor que a das duas Mercedes. Só que as Mercedes tiveram aquele stint livre de pneus novos no final da corrida que deu um boost nesse gráfico deles. E você vai ver que o Leclerc tá andando junto ali do Verstappen, conforme vimos também agora no do stint, só que esse aqui é geral. O Piastri também andando muito perto do Verstappen e do Leclerc. O Sainz também tendo uma média muito forte, o que é curioso, porque o Sainz teve menos tempo de pista no TL do que todo mundo aí. Ele teve problema no carro, depois teve TL que teve bandeira vermelha, TL que choveu e não aproveitou muito. Então, quando deu para aproveitar, o Sainz não aproveitou. E na corrida o carro dele ganhou vida e conseguiu ter uma performance bem interessante. Então a média do Sainz tá bem legal. Pérez também não ficou muito para trás, o que é legal. E aí depois você já vem a galera muito mais para trás ali com Gasly, Alonso, Albon, pessoal que realmente já tem uma performance bem pior ao longo da corrida. Mas basicamente nós temos Hamilton, Russell, Verstappen, Leclerc, Piastri, Sainz, Pérez andando muito próximos. A média deles foi muito, muito próxima. O que vai diferenciar é a variação mesmo. Um pegou um pouco mais de tráfego, o outro não, tal, isso varia um pouco no gráfico. Então o Norris foi de longe o mais rápido da corrida. O que deve ser levado em consideração, Norris teve a sua corrida dos sonhos, andou muito bem, só teve um probleminha na largada, que conforme citamos no vídeo anterior, pelo visto é um problema do carro e não do Norris. Quero saber a sua opinião aí nos comentários sobre a corrida, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca F1, ou Ressaca Motor, eu ainda não acostumei. Um grande abraço, valeu e falou!